E aí, amigos, aqui quem fala é o GoodNote trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje, meus amigos, pela primeira vez no canal, estou trazendo Epic Raft, galera. Você teve vontade de jogar Raft, mas não tem um PC? Este game aqui, ele é de graça e pra celular. E eu já tinha conhecido ele há muito tempo jogando pelo celular. Eu estou atualmente aqui jogando pelo emulador, mas eu já conheci ele antes, galera. Ele é um jogo que você está em um náufrago e você tem que construir pra sobreviver. Então aqui no caso eu já tenho a minha bancada e agora eu preciso fazer um coletor de chuva, galera. Então eu posso simplesmente clicar aqui em mostrar e aqui nós podemos já fazer, porque eu preciso de água. Então ele vai coletar a chuva e daí eu posso beber, galera. Agora começou a chover, olha só que maravilha. É o jogo me ajudando e a chuva parou e o coletor de chuva armazenou água, tá vendo? Então ele é bem interessante esse jogo e eu queria compartilhar com vocês aí caso você tinha gostado muito da série de Raft. Meu Deus, mano, que isso? Volta pra cá, tem tubarão aqui. Ataca o tubarão, a gente tem que espantar ele. É muito Raft, né? Vamos atacar aqui, ó, toma. Aí aqui é só na cabeça, entendeu? Bateu na cabeça, resolve o problema. E olha, olha, olha o que, que nós temos aqui. O que é isso? Pô, conectou. Uau, o que é essa coisa? Atracou com sucesso, vamos dar uma olhada. O que é isso? Um arpão automático que protege a jangada contra tubarões. Lembrando que quando eu joguei pelo celular eu não cheguei a tão longe assim, só tinha visto o tutorial que era onde faz a bancada. Aí eu resolvi gravar pra vocês porque eu achei interessante, o jogo é de graça e é de celular. A maioria de vocês hoje tem celular, então... e é de graça e vocês gostam também, né? Arpão, se você coletar todas as partes, ela espantará o tubarão sozinho. Ah, entendi. Então é um espantador de tubarões, galera. Precisamos ir às ilhas, talvez as partes necessárias estejam lá. Beleza. Então vamos lá, concluindo as tarefas que a gente consegue. Bom, eu preciso pegar tábuas e plástico, galera. Então, vamos ver aqui. Se eu vou pegar essa daqui. Tá passando aqui porque eu sei que tem um barril aqui, né? Aí na hora que passar, eu já vou pegar. Aí você pode apertar em cima, tá vendo? E o que tiver próximo, ele já pega automaticamente. Beleza. Nossa missão, então, é só pegar recurso agora. Aqui nós temos a nossa fome, sede e a nossa vida. Deixa eu pegar aqui, ó. Pegou. Beleza. Deixa eu pegar ali também. Pega ali, pega ali. Pegou. Aí, pronto. Tarefa concluída. Agora eu preciso pegar plástico. Bom, eu vou pegar... eu posso pegar a folha aqui? Eu sei que não é plástico, mas eu vou precisar. E aqui eu vou pegar os três, ó. Se eu pegar aquele ali, ó. Eu pego os três. Ah, mas não deu, galera. Não deu tempo, infelizmente. Beleza. Falta mais dois plásticos. Ok. E aqui, deixa eu ver. Aqui, ó. O último plástico. Opa. Não tô conseguindo, tá muito distante. Será que vai? Foi, pegou. E beleza, eu preciso construir mais espaço, galera. Então, eu vou construir aqui. E não, eu quero aqui, ó. Pronto. Beleza, construímos mais dois espaços, que era o objetivo. Ah, não, é dois não, são três espaços. Então, deixa eu pegar aqui só mais um pouquinho de madeira. Aí, perfect. Onde que eu posso fazer o outro? Eu vou fazer aqui na frente, então. Tá. Beleza, tarefa concluída. Construa uma mesa de navegação, galera. O que, que eu vou precisar para fazer essa mesa de navegação? Eu já vou ver. Deixa eu só pegar aqui recursos que estão passando, né? Aí, perfeito. O tubarão está atacando. Mostrar. Eu já posso construir. Perfeito. Eu vou colocar ele aqui do lado. E olha só, vamos dar uma conferida. Continue assim, capitão. Agora temos acesso ao mapa. Será que é daqui que nós vamos para as ilhas? Talvez tenhamos sorte em encontrar ajuda na ilha. Vamos para a Praia dos Mutanguejos. Mutanguejos. Um siri fazendo mutanices. Por outro lado, as ilhas podem ser perigosas. E bora, vamos lá para a ilha então. Vamos nessa. Eu não cheguei a esse ponto do jogo, mas estamos aqui. Se você quiser... tá, a gente... tá, para retornar a jangada é só voltar para a casinha aqui, galera. Beleza. Ai, caramba, socorro! calma aí que o Siri, mano, o Siri tá fazendo barra. Beleza. Vamos nessa, o jogo tenta ensinar bastante coisa, né, mano? Mas eu quero aqui, ó, vasculhar. Bora, vem pra treta então. Toma. Toma. Pronto, foi de base. Deixa eu abrir esse baúzão aqui. É louco, mano, vamos pegar tudo. Picareta de pedra. Tá, eu posso vasculhar esse caranguejo? Tá, eu consegui uma folha no caranguejo. É o mutanguejo, hein? Não esquece que é o mutanguejo. Beleza, pegamos aqui. Esse Siri pode estar fazendo barra, mas o GoodNote... ó, abacaxi. Mas eu preciso da ferramenta. Seria o quê? O machado? Provavelmente, né? Porque eu teria que coletar. Mas eu acho que eu posso... não posso nem pegar, arrancar o abacaxi? Pelo jeito não, né, galera? Ó,
Eu posso minerar pedreira. Consegui pedra. E, se possível, é capaz de eu conseguir aqui madeira. O que nós temos aqui? Batata. Deixa eu subindo aqui. Opa, nós temos aqui dia 34. É o terceiro dia que a equipe N ou chega, né? Não sei número qual que é, chega. O rádio não está funcionando bem e parece que logo vai quebrar. Sem notícias, o que há de errado com eles? Tava tendo uma falha, os suprimentos estão acabando. Se não aparecer ninguém, vou tentar chegar no continente em um batiscafo, porta de cerca. Ah, eu preciso de sua gasoelétrica. Caramba, mano. Não vai ser fácil isso daqui não, hein? Deixa eu pegar aqui, perfeito. Eu queria muito entrar ali. Pena que eu não tenho essa gazua. E aqui, o que nós precisamos fazer? Tá, como chegar do outro lado? Eu preciso reformar essa ponte, né? Talvez, se possível, derrubar esta árvore. Mas não tenho machado. Quanto que falta fazer um machado? Eu preciso de mais madeira. Deixa eu ver se eu encontro mais madeira aqui. Ó, outro mutanguejo aqui. Vem, ó. Toma, vem. Toma, beleza. Não consegui madeira, mas aqui tem. Tem machado de pedra aqui. Perfeito. Conseguimos, galera. Vou atacar esse outro aqui. Foi. Deixa eu vasculhar. Eu acho que dá pra comer essa pata de caranguejo aqui, com certeza. Aqui temos pedra. Não. É, pedra. Dá pra pegar, né? Dá, pô. Vou pegar a pedrinha aqui. E tem madeira aqui também, né? Eu falando se eu ia achar madeira, madeira no chão aqui, ó. Tem que ficar atento, tá vendo? Aqui tem plástico. Vamos limpar a praia. Tira a sujeira da praia. Eu posso minerar aquela pedra, mas eu vou guardar porque eu não sei o que tem do outro lado da ponte. E vamos lá. Corta aqui. Espero que dê, né? Não quebre. Porque ela tem aqui a durabilidade. Deu certo, galera. Perfeito. Caiu. Passamos. Eu posso pegar o abacaxi agora. Peguei o abacaxi. Foi numa só. Tem abóbora aqui também. Inventário cheio. Caramba, o inventário tá cheio mesmo. Eu tô com sede. Eu tô com fome, alguma coisa. Eu precisava melhorar isso. Portão, tá? Eu tenho uma gazua. Morto infectado. Virou... Que isso, mano? Vai, bate nele. Bate nele. Não quero ficar infectado também. Bora, foi. O que você tem aqui de bom? Um monte de coisa estragada. Tá, pesquisa concluída. Garra cozida. Eu posso usar isso e eu vou usar isso também. Pegar. Beleza. Aí pelo menos não deixa no chão. Aqui nós temos a fogueira. Pegar tudo. Um novo projeto. Agora a gente pode fazer fogueira. E aqui nós temos a continuação. Dia 40. Cada vez menos suprimentos. Amanhã tentarei manter caranguejo. Amanhã tentarei matar um caranguejo e cozinhar suas garras. Olha a dica aí, galera. Ó, batata. Tem um monte de batata aqui. Cenoura. Tem um espantalho. Provavelmente eu posso aprender a fazer... Pegar tudo. Agora você pode pesquisá-lo. Eu posso pegar isso? O inventário tá cheio. Eu vou comer essa batata. Pegar essas cars. Eu vou vestir. Porque eu tô achando que... Essa carça tá melhor, não? Posso usar? Na verdade, mais 17, mais 25. Como que tá minha defesa? Ó, 11, 8... É, essas carças de palha aqui, ela tem mais defesa. Por enquanto é isso, né, que eu achei. Posso pegar mais batata aqui? Deixei o espantalho sem nada, coitado. E ó, tá aqui, ó, ponto de exclamação, mais algumas informações. Aqui nós temos como aprender a fazer a lança. Aqui tem bastante coisa que eu deveria guardar isso daqui. Mas eu não sei se eu posso voltar aqui depois. Vamos ver. Dia 42. Captei uma frequência de rádio com mensagem constante sobre um sobrevivente. Parece que a mensagem está sendo transmitida de uma base militar em uma das ilhas do arquipélago. Precisamos consertar esse batiscafo e tentar chegar no esconderijo. Todos os sobreviventes. Estática de rádio. Tente chegar à base militar. Temos recursos e proteção. As coordenadas da ilha. Ah, sabia. Tem alguma coisa pra gente vasculhar. Tô sem gazua. Caramba, ilha grande, né? Dia 36. Desastre. Assim que baixei o batiscafo, fui atacado por um caranguejo gigante. Quase não consegui levantar o batiscafo de novo. O que diabo está acontecendo aqui? O batiscafo está quebrado. Eu fui ferido por um caranguejo. O que eu devo fazer? Chorar. Ah, então é isso, então. Ah, entendi. É um submarino, galera. É que, sei lá, na tradução vocês viram que tá meio falhada, mas pelo menos tem tradução, isso é legal. O jogo não é só, sei lá, né? Mas tem a tradução. Galera, vou comer essa cenoura aqui. Porque eu quero pegar essa lança. Que vai ser bom pra atacar.
Aqui nós lemos: hoje acordei me sentindo com a pior das ressacas. A cabana está quebrada, está tudo em ruínas. Ah, os caranguejos não têm como chegar aqui. Será que fui eu? O que está acontecendo comigo? Está difícil manter um dia, não sei. Eu desligo com frequência e não lembro o que estava fazendo. Eu quero matar algum moviço pra trás da cabana. Será que... Ah, ele virou zumbi então. A pessoa que estava escrevendo virou zumbi. Ó, eu posso fazer o quê? Inventário cheio. Ah, inventário cheio, inventário cheio. Preciso sair daqui. O que, que é isso aqui? É batata suja? Deve ser, né? Eu tô com sede. Eu vou ver se eu consigo voltar pra casa e voltar pra cá. Vamos lá, eu preciso esvaziar meu inventário. Só que como eu vou esvaziar se eu não tenho baú? E aí? O que, que nós temos aqui? Eu preciso construir uma mesa de pesquisa, galera. Então... Eu posso acender essa fogueira? Não, essa fogueira ela só é daqui mesmo. Então agora eu vou voltar. Eu vou ir pra minha jangada. Porque eu preciso esvaziar meu inventário. E eu tô começando a ficar com frio. Então, vamos pra jangada. Beleza. Eu acho que eu posso voltar quando eu quiser aqui, deixa eu ver. É, eu posso, pelo jeito, galera. Deixa eu fechar aqui. E vamos ver, eu tô com sede. Então, eu vou beber aqui. Sem encher, tá? Quero pegar mais um pouco. É, pelo jeito, não tá cheio. Bom, eu quero fazer... Eu preciso de recursos. Mesa de pesquisa. Mostrar, eu preciso de madeira. Tá, isso eu vou resolver agora. Já vou pegar aqui uma boa quantidade. Pronto, já temos a quantidade para fazer, certo? Obter. Tá, peguei aqui. Deixa eu mostrar, construir. Eu vou colocar ele aqui, eu posso rotacionar. Aê, perfeito. Vamos ver. Tá, aqui você encontra projetos para novas receitas. Então eu posso pesquisar gazua, né? Eu posso acelerar ou esperar. Vai levar 3 minutos para pesquisar, galera. E aqui eu vou pegar o barril, são 2 barris ali. Nossa, eu consegui muito recurso. Eu queria muito aprender a fazer baú. Ó, eu posso fazer um lote de cultivo. Como que faz o lote de cultivo? Eu preciso de terra, madeira, corda e também de prego. Então eu poderia fazer aqui alguns. Só que também leva bastante tempo. Eu vou produzir... Qual que é o máximo aqui? Eu vou produzir o máximo que der. Esse daqui eu preciso pegar mais folhas. Então, deixa eu ver o que consigo fazer aqui, né? Consigo pegar tudo? Não. Ali eu consigo pegar, hein? Aí, boa. Aí, folhas. Pega uma folhinha aqui, porque depois eu vou fazer mais corda. E é isso. E pra melhorar isso aqui, pra atacar automaticamente ele, eu vou precisar de muito recurso. Caramba, mano. E eu vou visitar uma nova ilha já, porque eu tô curioso. Tem essa daqui, ó, abandonada. A praia do Mutanguejos. Esse daqui, ó, eu gasto 15 de energia, tá vendo? Vamos lá dar uma vasculhada nessa ilha aqui, apesar de que não vou ter, infelizmente, como pegar muita coisa, né? Vamos lá, usar nosso taco de golfe, bolinha de golfe. Beleza, pegamos aqui. Vem, taca. Taca ele. Aí, boa. Pega aqui, inventário tá cheio, tá vendo? Eu não posso pegar muitas coisas aqui. Então eu vou ter que fazer alguma coisa, galera, pra armazenar, porque meu inventário tá muito cheio. Então eu tenho que ver como que eu vou fazer um baú. Então o que eu vou fazer? Antes de explorar isso... Ai caramba, o tubarão tá vindo. Ah não! Food Base, você sobreviveu um dia. Estou vivo novamente. Exato, amigo. E você pode pegar suas coisas aqui. Só que minha energia tá toda indo, né? Infelizmente é um jogo que tem energia. E isso é triste. Cadê minhas coisas? Pô, essa daqui não é minhas coisas não. Eu peguei algumas sementes, peguei madeira. É, eu não perdi tudo não, né? Perdi, não, mas eu quero minhas coisas de volta, porque eu morri aqui. Cadê minhas coisas de volta? Caixa. Tá, pegar tudo. Peguei terra e semente. Cadê minhas coisas? Jogo, devolve minhas coisas, pelo amor de Deus. Será que ela vai voltar depois? Agora eu tô nessa dúvida, galera, porque senão... Já era, mano. Não, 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 tu parou, tá vendo, falhou, falhou. Deve ter uma forma de recuperar as coisas, mas não é assim, né? Mas bom, galera, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Comecei bem e fiquei agora só de sunguinha aqui. Mas é isso. Esse é o Raft. Epic Raft, na verdade, né? É um jogo de graça de celular, tá? Queria agradecer a todo mundo. Espero que tenha gostado. Aquele like. Até a próxima e valeu!